Opa, Ricardo Sander aqui do canal Dicas para Violinistas do Centro Suzuki Indaiatuba e agora também do Estação Four Strings. Não se esqueça, se você gostar desse vídeo, segue a gente no Instagram, os links estão aí embaixo na descrição do vídeo, compartilha, marca seus amigos e vamos ajudar a gente. Se você gostou, essa é a forma de você retribuir o nosso trabalho, tá bom? Então vamos lá, continuando, hino número 3. O que, que a gente pode falar do hino 3? Vamos tocar para ver. Opa, desculpa, tava no outro hino que era si bemol. Então, primeira dica é aquela que eu já falei desde no hino número 1. Aproveitamento de arco, arco alternado, tá? Então, usa bastante, use e abusa de arco alternado. Os arcos são marcados em cima disso, tá bom? Dentro do inário. Então, ó, arco alternado, longo, curto, curto, longo, ó. E aí aqui aquela outra dica, né, de nunca continuar, desculpa, deixa eu só ver aqui como é que tá para não ficar muito claro, aí. A outra dica de nas respirações, quando tem esse tipo de respiração, que tem retomada de ar, termina com notas longas, de você não segurar a nota até o final, corta, deixa o violino soando, deixa a nota soando, né. Então ali nessa pontuada, né, você vai fazer pá, pá, pi, meio, pá, pá, e vai até o talão para fazer pá, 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 ok? Então eu espero que essas dicas do aproveitamento de arco sejam úteis para você e que você consiga, com isso você vai conseguir fazer o quê? Tocar mais, com mais som, produzir mais som, com som de mais qualidade no seu instrumento, tá bom? As dicas das respirações do aproveitamento de arco. Não se esquece, segue os nossos perfis no Instagram, que estão aqui embaixo, dá essa força para nós, marca os amigos, compartilha, dá um like no vídeo, se inscreve nos nossos canais para ajudar a gente, se você gostou desse vídeo. Muito obrigado, até a próxima.